Bluetooth already opened. Aí, Geo, eu tô ligado. Me manda, sempre pode. É, por incrível, já falei na minha direção, mas falou que aí não tá fazendo nada. Ah, bom, bom. Oi? Pode fazer o seguinte, né? Não, ocupando a mente. Você tem que falar. Mas o carro tá falando, deixa eu tirar aqui essa esse material que tá no carro, que eu vou encher esses copinhos aqui. Tem uma quantidade certa? Tá lá em cima. Sua água tá lá em cima, só procurando pra ele trazer. Tá, eu vou lá pegar na mão de fato lá. Tá ali, já vai entrar em casa. Eu vim com o som, botou o som aqui. Ah. Bluetooth connected successfully. Já fui, já sozinho. O tempo hoje tá até bom. O celular tá, a tela tá ruim, tá demorando como. Já tô terminando de 30 pau, 13 pau, né? É. Pra Mari veio aqui ainda? Oi? Mari? Já não chegou lá. Não, olha, ligo pra você, eu não tenho pão, pô. Thank you.
Cadê teu tio Elias? Como é que tá? Muito boa noite, Lipan. Obrigado. Ele vai tirar uma foto, sim, eu estou fazendo a doação. Chega um pouquinho para trás aí que já tiram aqui. Ah, vai, mais um pouquinho para trás. Mais. Mais. Isso aí. Pronto. Como é seu nome? Bruno. Ruben. Alô, quem é? É certo? Colocar no grupo.
Se quiser, Rubio, explica um pouquinho aí do método do plantio. Aí você explica só um pouquinho como foi feito, como é feito esse método do plantio na água. Sim. É aí que eu tô fazendo um videozinho, você já vai. Você quer que eu fale? É. Aí depois eu chego e corto e te dou um pedacinho. Aí você diz quanto tempo tem. Peraí.